Yeah, let's go. Salve, salve, rapaziada do YouTube! Quebra Tudo presente, tô de volta! Mas primeiro, se você não for inscrito no canal, se inscreva, galera, deixa o seu like bolado. Me ajuda bastante fazer a divulgação desse vídeo. Voltei boladão, galera! Quebra Tudo novamente! Geral tá pedindo aí, galera, pra mim. Tá fazendo uns esquema aí da lotomania loto fácil cara e eu resolvi tá fazendo esses vídeos aí. O pessoal já pediu pô, quebra tudo faz um desdobramento da lotomania para nós aí cara eu vou estar tá mostrando para vocês como fazer e a garantia desse desdobramento da lotomania cara é um desdobramento que eu utilizo e ele é muito bom para você obter premiações porque a gente vai estar tá utilizando 40 dezenas fixa galera Aqui tá a tabelinha, galera, tá a planilha que eu fiz aqui, ó, com o bilhete da Lotomania mesmo. Eu fiz aqui aonde que tá esse quadrado aqui, galera. Eu marquei 40 dezenas aqui, tem 40 dezenas desse quadrado. Aonde tá esse quadradinho pequeno aqui, contém quatro dezenas em cada um quadrado desse. Beleza, galera, ó? Então daria aqui as 40 dezenas e aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 grupos de quatro dezenas, beleza? Quebra tudo. Como fazer a montagem nos volantes? Se você está escolhendo 40 e tem 15 quadrantes com quatro dezenas, é muito simples de fazer a montagem. Rapaziada, se eu contar para vocês o que aconteceu, que esse esquema, vocês não vão acreditar, galera. Eu tinha feito um vídeo anterior. Já tem tempo o um vídeo no canal, cara. Eu tinha postado esse vídeo utilizando o mesmo esquema aqui, galera. E um mês que ele estava no canal, aconteceu o quê, galera? O rapaz mandou para mim assim, ó. Quebra tudo. Se você utilizou esse esquema que você postou, parabéns. Você acertou 19 pontos. Eu joguei esse esquema que estava no canal, 19 dezenas, cara. Então eu vou deixar a mensagem que ele me deixou aqui para vocês ver. E o vídeo ainda está indo no canal ainda, galera. Esse vídeo aqui, ó, que eu postei, ele está no canal ainda, depois vocês podem até conferir. Vou deixar a mensagem que eles que ele deixou, galera. E o número do concurso para vocês confies, 19 pontos, mano. Aqui nas 40 dezenas, galera. Aqui nas 40 que eu tinha escolhido, acertou 16 número, cara. Aqui dentro acertou 16, cara e dentro desse quadrante aqui a combinação que foi feita acertou o restante cara faltou uma dezena para arrancar 6 milhões de reais cara continua ainda utilizando esse esquema e, e continua obtendo premiações com ele porque esse desdobramento aqui galera é muito bom e vocês vão jogar ele e vai vai começar a acertar e vocês vão chegar nesse vídeo aqui e vai comentar quebrar tudo cara o desdobramento seu é bom mesmo cara e eu consegui acertar Toda pessoa que copiar esse desdobramento aqui, galera, e acertar alguma coisa, eu quero que comente o vídeo aí, beleza, galera? Deixa aquele like positivo aí, chama o pessoal para se inscrever no canal, galera. Dá aquela força moral aí, dá aquela moral pro Para a gente poder fazer as montagens do volante utilizando esses 15 quadrantes de quatro dezenas, beleza? Vai ficar assim, galera, ó. Eu coloquei aqui, galera, ó. Dividi os quadrantes aqui, ó. Entre com letras. Então eu coloquei A, B. C D E F G H I J e até chegar aqui embaixo aqui, galera, ó. Então, eu peguei aqui, ó, o primeiro quadrado, eu coloquei 1, 2, 11 e 12 aqui em cima, né? O segundo quadrado, que seria o B, eu coloquei aqui ao 21, 22, 31, 32, lá, 21, 22, 31, 32. E assim eu dividi, galera. Eu coloquei eles como letras, numerei eles como letras para me poder na hora fazer a montagem no volante, beleza? Para não se perder. Como vai ser a montagem quebra tudo no volante, galera? A montagem vai ser assim, ó. Vocês vão pegar a letra A e vai juntar com a letra B, totalizando aqui, rapaziada, 48 dezenas. Galera, vai ficar duas dezenas de foras. Essas duas dezenas de fora que ficar, galera, vocês não precisa, vocês não precisa completar ela. Por quê? Vocês podem marcar do jeito que está aqui. E isso, na hora de pagar lá a aposta da lotomania, na hora que você levar o bilhete preenchido, vai faltar duas, dois números. Vai faltar esses dois números. Quando você passar na maquininha esse bilhete faltando dois números, o, o próprio sistema vai completar as duas dezenas para vocês. Então, vocês não precisa completar as dezenas aqui para não sair fora do quadrante, beleza? Então, só juntar aqui, galera, ó, a letra A com a letra B, beleza? Juntou, igual eu fiz aqui ó, no exemplo. Ó. Juntei a letra A mais B. Aí depois aqui eu juntei a letra A mais C, letra A mais D, até fechar aqui embaixo, rapaziada, até fechar aqui embaixo. Depois você passa para a letra B com C, B, D, A, B, E e assim por diante. Depois você vem só fechando, antes da gente acertar, galera, aqui é enormes, porque eu faço esse, esses jogos e eu venho obtendo premiações. Então, rapaziada, gostou desse vídeo, galera? Gostou desse vídeo? comenta compartilha deixa o seu like se inscreva no canal para ajudar a fortalecer beleza se quiser que eu traga mais vídeos sobre loterias é só deixar no comentário aí fico por aqui e vamos para cima e é nós.